What's up, bro? What's up? What's up? What's up? I miss you guys. I don't know what's going on here with my camera. Tá no Zoom, mas tudo bem. Tudo bem, tudo bem, tudo bem. Gostaram do meu bonezinho? Esse vídeo de hoje é, mas antes de eu começar, quero pedir pra vocês: dê um like, se inscrevem, me seguem no Instagram, Andreia_por_aí, tá bom? Não se esqueçam de dar like neste vídeo, não se esqueçam de dar like nesse vídeo se você quer participar do sorteio do mês de abril e também fazer o seu comentário para participar do sorteio, ok? Ok, ok? Bom, esse vídeo, como vocês... Gente, minha cara tá branca. Por quê? Eu cheguei de serviço agora. Deve ser restinho da maquiagem. É sobre o quê? Unboxing. Gente, eu tô muito feliz com essa compra. Eu comprei agora quando eu fui... Eu acabei de chegar de Amsterdam. Porque eu sou uma pessoa muito metida. E depois desse vídeo eu vou fazer um vídeo de comprinhas pra vocês. E também vou colocar no ar, só estou esperando terminar de editar, os vlogs que eu fiz em Amsterdã, tá bom? Ficaram bem legal, tô tentando fazer não um vídeo muito comprido, que muita gente reclamou que os meus vídeos estão compridos. Então, vamos ao unboxing. Esse aqui é o meu unboxing. Eu não abri do jeito que eles me entregaram na loja. Eu estou abrindo agora, que é o quê? Que é o quê? Os meus tênis. Gente, eu tava apaixonada com esse tênis e essas marcas italianas na Europa é mais barata do que aqui. Então eu estava assim super pesquisando preço e tal. Aqui esse tênis está na faixa de $750 sem a taxa. Com a taxa uns 8,6%, 10,70, uns 810 por aí, dólares. Então eu queria comprar lá mesmo. Gente, olha como é que ele veio na caixa. Olha, vem com dois saquinhos, um pra cada pé. É muito metido, não é? É muito lindo, gente. Olha que coisa mais linda esse. Eu tô olhando pra lá, não sei porquê. Olha que coisa mais linda. Olha isso. Olha, gente. Fala se não é lindo. Fala, fala, fala. E atrás ele vem escrito Gucci, tá vendo? Olha que lindo. O outro pezinho, que também vem num saquinho. Eu sei que porque eu vi o vendedor colocando pra mim. E o outro pezinho é a mesma coisa. Ele tem a belinha dos lados de fora, né? Do lado de dentro não tem. E esse aqui é com o finalzinho verde. Olha que lindo. Gente, fala a verdade, isso não é lindo? Esse aqui não tá com preço aqui. Mas eu paguei 495 euros. O dólar tá um pouco mais baixo do que o euro. Um dólar é 1,40. Não, um euro é 1,40 dólares. Então, em dólar, 495 saiu com 610 por aí. Porém, eu já preenchi o formulário tudo direitinho lá em Amsterdã mesmo, antes de sair do país, para pegar a taxa de volta. Como é que faz isso, gente? Quando você for comprar alguma coisa, eu não sei se é acima de $200 ou $90. Ou então você compra as suas compras e junta todos os recibos. Eu não sei. Não sei porque as outras comprinhas eu não declarei e não fiz nada. Então, ou seja, na Gucci mesmo, eu falei, eu quero o formulário pra pegar a taxa de volta, né? O imposto. Daí ele me deu um papel. Eu não tinha no meu celular na hora, porque eu não gosto de andar com passaporte. Celular, passaporte. Com meu passaporte. Daí ele preencheu, porque como eu já sou registrada na loja da Gucci, olha que metida, porque ele me perguntou, você é registrada na loja? Aí eu falei assim, olha, não sei, mas eu acho
não sei. Ele falou assim, você já comprou alguma coisa na Gucci? Eu falei, sim, a minha primeira bolsa da Gucci eu comprei. Primeira bolsa, só tem uma da Gucci. A minha bolsa eu comprei na Gucci de Paris no ano passado. Ai, gente, quando eu falei isso, eu me sentia rica em pessoa, sabe? A coisa assim, sabe? Ai, meu Deus, como eu sou metida. Aí ele falou, ah, então com certeza você deve ter sido registrada. Aí ele olhou lá, tá, qual é o seu último nome? Eu falei, tá. Oh, sim, tô vendo aqui. É, ela tá registrada, você comprou em junho de 2017. Eu falei, oi, foi isso mesmo. Então, ou seja, com os meus dados lá, ele já preencheu no formulário, tá, belezinha. Me deu o um envelope, aí no aeroporto, quando eu tava saindo de Amsterdã, que foi quarta-feira à tarde. Ah, hoje é sexta. Quinta. Ontem? Nossa, foi ontem. É verdade. Não, eu saí de lá terça-feira à tarde. Aí eu preenchi, coloquei o passaporte, fui nos próprios aeroportos de Amsterdã, tem lá escrito tax-free validation. Aí a menina bateu carimbo, coloquei no correio, na caixinha do correio lá mesmo, pum. Então ele vai sair pra mim em dólar, uns $550. Aqui ele é 750 sem a taxa. E eu estou apaixonada. Gente, vem com o papelzinho dentro. O cheiro. Ai, o cheiro lá dentro. O que, que tem lá dentro? Tá falando. Tá, o número de série dele vem aqui, tá vendo? Não sei se dá pra ver porque é branco. É como se fosse imprensado. Aqui assim, ó. Acho que não dá pra ver, não. Aqui, tô mostrando. Tá dando pra vocês verem? Ah, não dá porque a câmera tá. Não tá focando. Não, mas não tem. But anyway, o número de código vem aqui assim na aba. Dentro dele vem como se fosse uma etiquetinha com o número. E o solado dele tem o símbolo da Gucci. Olha que lindo, olha que lindo. E a numeração. Gucci Made in Italy. E assim, gente, eu lembro que eu deixei pra comprar isso no meu último dia mesmo, o dia inteiro, que foi na segunda-feira. Que eu sempre passava na loja da Gucci, olhei na internet onde que era. E falei, ah, eu vou lá um dia antes de eu ir embora na terça-feira. Eu saí de Amsterdã até as 2 da tarde, então eu falei, eu vou no, na segunda. Quando eu cheguei na loja, eu até filmei, tá? No meu vlog, vocês vão ver, filmei assim escondido, porque as lojas lá não pode filmar nada lá dentro, nada dentro. Aí eu filmei um pouquinho escondido, tal, tal, aí perguntei ao vendedor, falei, você tem esse sapato aí, número, meu número nos Estados Unidos é o número 6. Aí tô assim, ah, eu não sei qual que é o número dos Estados Unidos europeu, não. Que europeu, acho que tipo do Brasil também, né? Aí eu chequei lá na internet na hora, eu falei, ah, tá, aqui tá falando que eu acho que é 36. Aí ele olhou, olhou, só tinha 36,5. E falou, olha, não tem, sinto muito, não tem. Eu falei, ah, mas não é possível. Aí eu falei, vou experimentar. Eu falei, nem que se for um pouquinho grande, eu compro, coloco até bola de meia na frente, não importa. Experimentei, ficou enorme, meu pé ficou dançando lá. Aí eu falei, não, tá grande, então meu número não é 36. Aí chequei de novo na internet, uma outra tabelinha, aí tava lá 35. Eu falei, ah, gente, peraí. Aí deu aquela, né, aquela ideia assim na cabeça. Pum! No Brasil, o número de uma sapata é 34, 35, então era só eu ter falado. Falei, olha, 35. Eu falei assim, ah, eu não tenho, não tô achando, não tenho aqui. Aí ele olhou assim no computador, né, pelo celular dele mesmo, e falou assim, peraí, tem um 35 aqui que tá reservado pra uma pessoa, já tem 3 dias, e essa pessoa não ligou e não veio buscar. Então não pode, eu não posso deixar reservado por mais de 3 dias. Eu vou lá dentro pegar pra você. Ai, gente, eu quase chorei. Ai, meu Deus. Ai, quase que eu beijei um homem, que era meio coreanozinho, chinês, sei lá. Quase que eu beijei ele assim, vem cá, meu filho. Aí ele pegou o 35, eu experimentei e ficou lindo. Ficou demais. Ele é branquinho, só espero que ele não suja muito. Ah, então você até me deu uma dica de como faço pra limpar tênis branco. Porque não tem como, né? E aqui parece o pano, né? Que é o canvas mesmo da Gucci.
Eu achei muito lindo. Tinha vários modelos. Tinha escrito Loved. Tinha um monte de abelhinha, tinha com um monte de estrelinha, só que eu queria um modelo bem clássico, porque eu sei que não vai sair de moda, né? Mas é muito lindo, né? Então é só isso, gente. Eu queria só dividir essa minha metidez com vocês. Porque, ai, eu tô tão feliz, eu tô tão feliz. E assim, eu gosto de fazer vídeos de comprinhas e muita gente pediu falar assim, ah, fala os preços das coisas, então eu vou fazer. Tô colocando na sacolinha de novo, guardar no tenezinho. Então é isso. Se vocês verem, eu vou fazer o vídeo agora de comprinhas, que eu fiz algumas comprinhas lá. E esse sapato vai estar lá de novo, mas não vou colocar detalhes sobre ele. Ai, que lindo, olha a caixa. Amo-te, I love you. Te amo em todas as línguas do mundo. Amo vocês também, tá bom? E eu sei que eu tô meio sumida, não tem muito vídeo, porque como eu viajei e eu também tô estudando, tô fazendo curso de especialização. E é isso. Muito obrigada por ter assistido. Não se esqueçam de dar o seu like se gostou. Se não gostou, não manda like, não faz nada, desliga o vídeo, vai, né? Não precisa colocar comentário maldoso. Ai, como ela gosta de aparecer! Ai, que não sei o que, porque eu vou só rir mesmo. Então, um beijo bem grande. Fiquem ligados nos próximos vídeos, tá bom? And I talk to you later, galera. Beijo, beijo, beijo.